Então, pessoal, hoje o dia aqui tá chuvoso, né? Tá com chuva. Aí deu uma parada agora, eu vou aproveitar e vou plantar umas mudas. Eu tenho duas mudas do algodão, tenho duas mudas da pimenta do reino e duas mudas do maracujá, aquele maracujá azedo. Então eu vou aproveitar que o tempo está assim meio chuvoso, está meio molhado, e vou plantar essas mudas aí. Vocês me acompanham aí, eu vou mostrar como que é feito. E você que escorregou e caiu no canal, aproveita, se inscreva, dê um clique aí no sininho, para você poder estar recebendo também a continuidade do trabalho, o andamento das plantas aqui na chácara, o meu dia a dia, né? Aí como diz aí um amigo aí de um canal aí, ele fala, não assista clandestino não, me ajuda. Aí dá um clique aí no sininho aí, compartilha o vídeo e vamos junto, vamos plantar aqui, mostrar para vocês as mudas do algodão, da pimenta do reino e do maracujá azedo. Vamos lá então. Vou começar plantando essas aqui. Eu vou plantar duas. Aqui são duas mudinhas. Vou plantar as duas nesse mesmo local. E depois mais duas lá. São quatro mudas, mas só que eu vou fazer em duas colas. Por isso que eu disse que eu ia plantar duas mudas. Coloca aqui um pouco de terra adubada aqui embaixo. Agora nós vamos trazer elas aqui, ó. Essas mudas foram feitas aqui no copinho, ó. Aí tá no copinho aqui. Então vamos plantar as duas aqui, ó. Olha que negócio aqui tá. Aí. Agora aqui eu vou deixar elas um pouquinho mais funda, que aí quando ela melhorar, que crescer mais um pouco, aí eu completo com a terra mais adubada também por cima e vou levando elas de acordo. Conforme ela vai crescendo, aí eu dou um jeito de amarrar aqui para ela poder crescer bem ereta para cima aqui. Então aí a gente vai fazendo esse trabalho aí. Agora eu vou plantar as outras duas ali e nós vamos voltar e plantar as duas mudas da pimenta do reino. Vou plantar essas duas aqui nesse local. Então tá aí essas duas plantas aqui, agora vamos plantar agora a pimenta do reino. Essa pimenta do reino, a muda dela, vocês percebem que tá até com, já tá com um cachinho de pimenta já, ó. Tá vendo? Muda beleza que deu essa aqui. Agora vamos ver se eu te retiro aqui bem, tranquilo. Tá meio dura de sair aqui, hein? Então essa aqui é a mesma coisa, eu vou deixar aqui mais fundo um pouco, que daqui mais uma semana, uns 10, 15 dias aí, ela está firmando, vai melhorar a muda aqui. Aí eu chego uma terra mais adubada aqui, é bem adubada, e aproveito e já faço um tutoramento para ela subir. Então vamos deixar ela aqui até ela firmar bem. E a outra a mesma coisa, vamos plantar a outra ali do outro lado. Vamos plantar essa aqui, ó. Nesse ponto, aqui muda a beleza de que deu essa, tá vendo? Vou puxar um pouco de terra agora. Mas não vou puxar muita não, só para compor um pouco aqui. Depois que ela firmar bem, Aí eu venho e coloco mais terra, deixo assim, depois coloco mais terra e um adubo. É, ela não vai encharcar, porque aqui a terra chupa bem a água. E aí o que acontece? Eu também vou controlando. Se eu ver que começar a chover muito, que vai encharcar, eu venho e acabo de aterrar. Então tá aí, depois eu vou fazer um tutoramento para ela subir aqui. Então mais essa muda aqui da pimenta do reino. Agora nós vamos plantar as duas mudas do maracujá azedo. Então aqui ficou assim, ó.
essa aqui, aquela outra ali na frente, e lá na frente as duas mudas do algodão. Então, nesse ponto aqui, eu vou plantar o maracujá azedo, que aqui já tem inclusive até o palanque, onde ele vai ser tutoriado aqui para subir na parte do arame em cima. Então esse aqui é o maracujá azedo. Vou retirar ele aqui do copinho, bem enraizado. Esse vai ser aqui, ó, nesse ponto. Tirar a terra aqui. E ele agora vai subir aqui por esse palanque aqui. E ali na frente vamos plantar o outro. Vamos plantar o outro lá do outro lado do arame lá. Nesse ponto aqui nós vamos plantar mais esse maracujá. Que é do maracujá azedo. Vamos plantar ele aqui nesse ponto aqui. Então aí, tá a muda do copinho aqui. Bastante raiz. E ele vai ser colocado nesse local aqui. O tempo hoje está ideal para isso aí. Porque vai chovendo, já deu uma pancadinha de chuva, agora o tempo está bem nublado para chuva. E aqui está esse palanque aqui, ele vai depois pegar aqui no palanque, subir para pegar o arame em cima e formar uma cortina aqui. E o outro está lá do outro lado lá. Então pessoal, é isso aí. Estou mostrando para vocês aí, ó, as plantas que eu fiz hoje aqui. Né? Aquelas plantas lá que é o algodão, a pimenta do reino e os dois pezinhos de maracujá aqui. Maracujá azedo. Esse aqui é aquele maracujá doce. Que eu tenho mostrado para vocês aí. Ele deu flor. Já está saindo os frutos aqui. Já começou a sair frutos também. Aí deu a flor, já fechou a flor dele. E agora já vai começar a soltar os frutos. Aí eu começo a dar a pulverização nele, começo a fazer o tratamento para poder os bichos não pegar. Aqui o arame arriou um pouco, eu vou ter que colocar ali no meio um palanque para levantar, para poder, né, não deixar que ele abaixe ao chão. Aí já vou ter que trabalhar nisso aqui também. Aí depois já é um outro vídeo, eu mostro para vocês o arranjo que eu vou fazer aqui, tá bom? Então é isso aí, você que escorregou e caiu aí no canal, aproveita, se inscreva no canal, dê um clique no sininho e você vai recebendo aqui a continuidade do meu trabalho, o trabalho que eu estou fazendo aqui na chácara. Então hoje é cada dia é um trabalho diferente. Hoje é um sábado e está chovendo, choveu e aí o tempo está para mais chuva, então estou aproveitando e plantando as plantas, tá bom? Fiquem todos com Deus e até breve, se Deus quiser, até o próximo encontro. Conforme diz aí um colega aí de um canal, ele fala assim, não seja clandestino, não assiste clandestino não, e se inscreva no canal, aí você está me ajudando, se você der um like, você está ajudando o canal a crescer mais e está me ajudando também, tá bom? Eu fico muito agradecido, fiquem todos com Deus e até o próximo encontro, se Deus quiser, até lá.